Olá a todos, bem-vindo ao meu canal Monogatari. Estarei aqui apresentando para vocês um action figures que eu adquiri recentemente e achei muito interessante. Se trata de Metal Slug. Vale muito a pena e fiquei muito feliz com a qualidade, apesar de ser chinês, adquiri pelo AliExpress e chegou em 23 dias, recomendo muito. Estou fazendo mais um review deles para vocês terem uma ideia da qualidade. Falam que produto chinês não presta, né? Mas muito bacana, cara. O Action Figures ele tem aproximadamente 9 centímetros, de 8 a 9 centímetros. E as peças são bem pequenas. A caixa é gigante, né? Tipo, pra vocês terem uma ideia, o único problema de sempre é o correio amassar as caixas. Então, se você pretende um dia dar de presente para alguém, é um problema bem sério nisso. Eles amassam as caixas. Eles não resolvem esse problema de danificar as caixas. Ainda bem que não danificou o produto, né? Segue o manual, que deve ser seguido à risca, para você não cometer erros. Pelas peças serem bem pequenas, se você cortar errado, já era. Você perde mesmo. Então, aí vem o adesivo. Esse adesivo aqui, andei pesquisando, achei um site. Site não, um vídeo no YouTube mostrando que ele é mergulhado na água para você fazer a colagem, mas ainda não testei. E ele vem totalmente desmontado, né? Como aqui mostrado. Ainda não montei os mísseis. Preciso ainda entender como que funciona. Ainda vou montar a base. Aí vem umas peças extras aqui que elas são transparentes, mas eu ainda não gostei não. Eu preferi mais deixar de preto. Veio bastante item. As peças transparentes. Eu não sei se é sobressalente, eu não sei. Mas veio. Eu acho que eu vou deixar ele original mesmo, porque eu achei ele mais bonito assim. Então. Bem legal. O único problema aqui é que a esteira ela não gira. Mas fora isso, não é pra brincar, né? É um action figure. Então. Não é pra você ficar brincando. É pra criança, né? Que as peças são bem pequenas e são fáceis de sair do lugar e tem um alto risco de pra quebrar também. Então tem que tomar muito cuidado. Essa aqui já é a segunda peça que eu adquiro pelo AliExpress. Estou bem contente com a compra que eu fiz. Então, recomendo. Em breve estarei fazendo review do outro action figures que eu adquiri do Metal Slug. É isso aí, muito obrigado aí, sigam o canal, que com o tempo eu vou aprimorando e aprendendo mais sobre interagir, né, no canal. Sigam aí, clica aí em seguir aí, clica no sininho aí, com o tempo de semanas eu vou postando vídeos novos. Muito obrigado aí, até a próxima.